Olá, meu nome é Luciana Fugi, o pessoal me conhece como Fugi, e eu vou tentar falar um pouco, na verdade, porque a área é grande, sobre streaming em software livre, streaming de vídeo. Bom, o que é streaming de vídeo? Eu acho que se vocês chegaram aqui, vocês já devem ter algum interesse e ter alguma ideia, né? Então, para definir, né, é transmitir mídia pela rede sem armazenar no computador. Ou não sei, porque hoje em dia as coisas estão um pouco diferentes. Essa é a definição original, eu acho. E streaming pode ser tanto você assistir um filme que já está armazenado, editado. Mas sem armazenar ele no seu computador ou transmitir, por exemplo, o Fizzly ao vivo para o pessoal que está em casa. Que, ao mesmo tempo que você está gravando, digamos, a pessoa está consumindo do outro lado. E eu tendo a focar muito nesse streaming, porque eu acho que esse é o mais difícil, assim. Então, quando eu propus a palestra, eu estava pensando nisso e depois eu fiquei pensando que eu deveria cobrir mais casos, vou tentar cobrir tudo. Bom, um pouco de contexto, eu me envolvi com vídeo e com streaming de vídeo pela primeira vez em, acho que 2010, quando eu estava desenvolvendo um software para fazer streaming do Fizzly, que é o software que é utilizado até hoje. Depois eu vou contar um pouco mais sobre isso. Então, para mim até hoje isso é um problema meio difícil, assim. Como que faz para transmitir o Fizzly para todo mundo que está em casa e tal? Sei lá, por isso que eu achei um tópico interessante. Meu conhecimento maior é específico como desenvolvedora, mais que como produtora de mídia. E mais nesse sentido de transmitir coisas ao vivo. Mas, desde então, já trabalhei com coisas variadas. Mas, se vocês quiserem ir dando feedback durante a palestra, tiverem comentários, perguntas, fiquem à vontade para interromper, que eu acho que fica mais divertido. Enfim, como fazer streaming? De várias formas diferentes, né? Eu falei um pouquinho da minha história e, sei lá, em 2010 parecia um problema fácil de resolver e hoje eu acho mais difícil com mais conhecimento, assim. Foi bom que o fato de eu ter proposto essa palestra me fez conhecer mais coisas do que o pessoal está fazendo hoje. Então a gente pode ter um bate-papo. Enfim, eu resolvi falar um pouco sobre protocolos, um monte de sigla que existe no mundo de streaming. E aí, como que você faz, né? Comecei agora, o que que é adequado, quais as vantagens e desvantagens de cada coisa. E hoje, enfim, a galera está usando de tudo para fazer streaming de vídeo. Está cada vez mais popular, banda larga, assistimos vídeo no celular. Acho que o protocolo mais simples de entender do universo e, por incrível que pareça, muito usado hoje é MJPEG. Não é vídeo de verdade, o MJPEG, né? É basicamente você transmitir imagens JPEG por HTTP mesmo e, enfim, quando a imagem chega do outro lado, ela é mostrada, o negócio não tem sequer timestamp. MJPEG é muito usado em câmera de segurança, porque ele não vai ter áudio, mas você não está nem aí. Quando a rede está ruim, pelo menos mostra aquele 1 JPEG da cara do sujeito que você quer ver e tal. Gasta muita banda, porque cada imagem JPEG é comprimida ela sozinha. Né? Você pega uma imagem inteira e transforma num JPEG.
E a seguinte, ela pode ser quase igual à anterior, mas você não considera ela. Você pega a nova imagem, transforma num JPEG e pronto, transmite. Então, por isso que quando as câmeras usam um MJPEG, fica aquela imagem meio quadrada, assim, uma imagem por segundo. Porque se você transmitir várias, você gasta muita banda. Apesar de tudo, ainda faz sentido, assim, para esse caso de uso, né? É simples, é fácil de debugar, mas não serve para transmitir o Fizzly. O que o Fizzly usa, que o Landel faz, é utilizar a Icecast. A Icecast, na verdade, é um servidor de mídia. É muito interessante, porque no caso do MJPEG, por exemplo, você tem que estar mandando para um servidor ou a pessoa conecta diretamente na câmera e tal. Essas coisas de câmera de segurança é péssimo porque você está com ela na sua casa, onde você tem um IP dinâmico, atrás de coisas do seu provedor, e não tem como você conectar diretamente na sua casa. Então, o pessoal faz túnel. No caso do Fizzly, a gente quer transmitir para várias pessoas ao mesmo tempo, ou para vários outros casos, né? Para qualquer evento. Então, o Icecast é um servidor de mídia que fica no meio. Você usa um cliente que vai mandar dado para esse servidor, o servidor fica lá escutando, e do outro lado, vários clientes vão conectar. É super interessante o Icecast. Ele tem basicamente um ponto de montagem, assim. Infelizmente, não consegui configurar um servidor para testar. Mas é só vocês assistirem Fizzly ao vivo. Antigamente, o Estúdio Livre deixava disponível para qualquer um servidor de Icecast rodando. E você só precisava configurar lá seu ponto de montagem e configuração de acesso. E você podia transmitir usando Landel ou qualquer outra coisa super simples, e usuários acessavam aquele endereço de casa. A Icecast é feito pela Chief Foundation, que faz vários codecs de vídeo livres. Então é uma coisa assim, super software livre, né? De todos os jeitos, assim, livre em todos os sentidos. Originalmente eles suportavam só codificação Theora com Vorbis, que é o formato de áudio, e formato OGG. Hoje em dia suportam WebM, MP3, bom, é exportado, não lembro quando foi adicionado, e Opus é meio uma extensão, até onde eu sei. A LibShout é a biblioteca utilizada pelos clientes para conseguir enviar para o Icecast. Mas é a coisa mais simples do mundo enviar para a Icecast. Com GStreamer, por exemplo, você só usa um elemento chamado Shout to Send e passa o endereço do seu servidor. E acabou. Lindo. Isso não é tão fácil com outros formatos. Depois eu vou tentar mostrar algumas coisas. Bom, outro protocolo muito utilizado é RTP, de Real Time Protocol. O RTP, ele geralmente é usado em UDP, que quando você está trabalhando com vídeo, você quer enviar a coisa e se não chegar, você não quer retransmitir, você quer tocar logo o que você recebeu, certo? Você não pode ficar esperando chegar a outro pedaço de vídeo para tocar o que você já recebeu, que está passando agora. RTP é meio. Ele faz um pedaço do streaming, assim, que é cuidar de timestamp. Mas ele não lida com formato, com a negociação. Então, geralmente o pessoal usa ou com MPEG-TS, que resolve as coisas que o RTP em si não usa, ou com um arquivinho de SDP, que eu não
guardei, infelizmente. Deixa eu dar uma olhada. Tá, eu vou tentar mostrar com o RTSP depois as informações que interessam assim para ele. Mas, quando você está utilizando RTP, o pessoal já pensa logo em RTSP. RTSP é uma camada em cima, digamos assim, do RTP. Então, a galera às vezes confunde, está falando de RTP, na verdade eles estão falando de MPEG-TS com RTP, às vezes o povo está falando de RTSP. O RTSP, ele basicamente faz a negociação que você estava colocando lá no seu arquivinho SDP. Porque com SDP, um lado tem que saber o que o outro está mandando, tipo, a resolução do vídeo é tal, o formato é tal, o bitrate é tal. O RTSP negocia essa coisa. Um lado informa o outro o que ele está enviando. É bem melhor, né? Não precisar ficar... não saber antes o que você está recebendo. O RTSP, a negociação dele, digamos assim, é baseada em requests HTTP. Então, tipo, responder bad request ou 404 not found, eles basearam em como acontece a nossa navegação pela web, digamos assim, para fazer o RTSP. Mais diferente do HTTP, ele possui estado. Eu devia ter deixado pronto. Quer ver? Deixa eu aumentar a letra para vocês verem mais ou menos o que eu estou fazendo. Tem uma ferramenta de GStream que chama GST Launch, que é de protótipo, digamos assim. Que você, o GStream funciona basicamente você unindo elementos que produzem, consomem, transformam um vídeo e ligando um aos outros. O GStream é a biblioteca e tem vários plugins com vários elementos que fazem coisinhas. Então, eu vou utilizar um video test source que faz um padrãozinho de vídeo, que é basicamente isso aqui, e tentar mandar ele para o outro lado, só que não estou... Eu devia ter testado isso antes. Depois eu tento mostrar, porque se demorar vai ser difícil. Coisas sobre RTSP. RTSP também é muito utilizado em câmera de segurança, de uma forma bem específica. A câmera abre uma portinha lá, como um servidor. Aí você conecta naquela porta para ver o vídeo da sua casa. Aí, de novo, né, precisa fazer um túnel para acessar a sua casa e etc. E tem uma galera que manda para um servidor no meio para fazer um proxy do vídeo e, às vezes, mudar formato e tocar em qualquer lugar, tocar em telefone, enfim. Uma questão com isso é: todos os servidores que eu já vi que fazem esse papel no meio com RTSP são proprietários. E existem coisas parecidas em software livre, como o RTSP Server do GStreamer, mas eles fazem só uma parte da coisa. O GStreamer RTSP Server, ele cria um servidor que serve vídeo RTSP, mas ele precisa, por exemplo, de uma câmera como fonte dele. Ou, sei lá, mesmo que seja ele pode pegar da rede diretamente, ele precisa ir lá e pegar. Ele não fica escutando, assim, como o Icecast faz. O Icecast é super legal, que o servidor está lá te esperando, aí quando você começa a produzir vídeo, ele faz tudo que você precisa e o usuário pode assistir do outro lado. O RTSP Server, ele não fica esperando, eu não posso conectar nele daqui e aí ele vai começar a produzir vídeo para o outro lado. Ele tem que conseguir chegar no meu computador, onde eu estou produzindo vídeo, ou na minha câmera.
um protocolo parecido com RTSP, RTMP, que era coisa da Macromedia e agora da Adobe. Esse negócio funcionava com Flash e, enfim, Flash tem vários problemas, existem algumas implementações livres, mas que funcionam mais ou menos, porque o padrão não é totalmente aberto. RTMP é um padrão mais ou menos aberto, eles liberaram algumas partes e tem muito software livre que implementa. O GStreamer implementa RTMP também. O interessante agora é que isso que eu reclamei, que o RTSP não tem aquele servidor do meio, o Nginx está fazendo. E eu descobri isso durante o FISL. Você envia RTMP para o Nginx e ele serve outras coisas do outro lado. Inclusive coisas, né, que podem ser tocadas em várias, em mobile, em browser, o que for, que você quiser. Ah, sim. RTSP é uma coisa que funciona muito bem com Android, assim, mas só, praticamente. Certo. Hoje em dia, o que está na moda, na verdade, para streaming, não é nenhum desses casos. São coisas que conseguem mudar o tamanho do vídeo de acordo com a sua rede. A conexão ficou meio ruim, baixa a resolução e continua tocando, certo? Ao invés de, sei lá, ficar esperando para continuar assistindo o vídeo. Tem coisas proprietárias que fazem isso, acho que a Netflix implementou um monte de coisa proprietária quando isso não funcionava muito bem com software livre. Eles até estão trabalhando assim, com software livre por agora. Surgiram várias iniciativas de padronização para isso. Então, acho que o primeiro foi a HLS, que é da Apple. E a ideia é muito simples, de Adaptive Bitrate. Você cria vários pedacinhos de vídeo e vai tocando um depois do outro. É só isso que o negócio faz. A diferença é que você pode trocar de, já que você vai salvar vários pedaços de vídeo, entre um e outro você pode trocar a resolução, ou bitrate, ou enfim. Nem todo mundo que faz HLS faz Adaptive Bitrate, na verdade. Isso é uma coisa que você cria um arquivinho, isso eu salvei, que é isso. Dá para ver? Bom, aqui tem, é o mesmo vídeo, mas ele tem configurações diferentes, né? Aqui resoluções diferentes. Então, ao invés de você tocar, calma, deixa eu mostrar a primeira descrição como funciona o só o HLS em si, né? Isso é uma playlist, basicamente. Ou nada disso que eu quero aqui, achei. Isso é uma playlist que tem vários arquivos. E ele basicamente vai tocar um depois do outro, em formato MPEG-TS. Só que isso daqui não faz Adaptive Bitrate, certo? É um arquivo depois do outro e pronto. Seja ele em que resolução for. O cliente do outro lado tem que saber tocar. O que você pode fazer é criar o arquivo SMIL, se o cliente souber tocar. E aqui ele fala, então, na verdade são várias playlists com resoluções diferentes. E quem escolhe o que tocar, quem decide se tem que tocar uma resolução mais baixa agora porque a rede está ruim, é o cliente. Então, a gente acha que é super mágico, mas, na verdade, assim, o lado que vai tocar tem que ter essa inteligência de saber como está a rede para escolher
se diminui a resolução ou se pode aumentar. E, basicamente, ele vai pegar aqueles arquivinhos de sequência e escolher tocar um ou outro. HLS tem bastante suporte, na verdade. Eu acho que o lugar onde não funciona muito bem é no Android. Porém, é muito é fácil achar o suporte para tocar. Para criar a playlist é mais difícil. Por exemplo, é possível fazer isso com o GStreamer, mas não é igual fazer um streaming com RTP ou RTSP. Você precisa criar uma aplicação e desenvolver certas coisas na mão. Assim, não existe uma forma mágica de fazer. E mais difícil ainda, criar com várias resoluções diferentes. Assim, é uma coisa importante. Vídeo, como que costuma funcionar? Você tem um keyframe que representa a imagem inteira. E, a partir dali, para os frames seguintes, você comprime apenas a diferença para o frame anterior, certo? Então, vocês já devem ter percebido que quando vocês fazem um seek, não necessariamente ele vai exatamente para onde você quer. Porque ele precisa pegar um keyframe, que representa a imagem inteira, para daí fazendo os pequenos deltas e chegar no lugar que você realmente pediu para ele estar. Então, é óbvio que se você vai mandar vários arquivinhos, ele tem que ter a informação do keyframe no início. Então, você só consegue criar arquivos de tamanho que... Você precisa ter um keyframe no início do arquivo, certo? Então, acaba que, às vezes, você gasta mais banda por causa disso, dependendo do tamanho do arquivo que você escolhe. Esse tipo de coisa que tem que ser configurado e feito na mão, para você conseguir fazer adaptive bitrate, você tem que estar com tudo bem alinhado, né, todos os arquivos começando e terminando no mesmo lugar. Então, tem que produzir isso na hora que você está gravando, por exemplo. E uma coisa que obviamente acontece quando você está fazendo esse tipo de streaming, assim, que na verdade é meio que uma gambiarra, né? Não é streaming de verdade, é uma playlistzinha e arquivos passando de um lado para o outro. É que você precisa baixar o arquivo inteiro para começar a tocar, basicamente. Acaba aumentando a latência. Então, o tamanho de arquivinho que você escolhe determina a latência que você tem e o tanto de arquivo que você vai gerar. Mas também determina o tanto de banda, né? Porque se você quer ter uma latência super pequena e quer criar arquivos de um segundo, você vai ter um keyframe a cada um segundo. Tipicamente, a gente não põe um keyframe a cada um segundo quando é um vídeo normal. Bom, Dash é basicamente igual a HLS. A diferença é bem pouca. Mas é o formato aberto, a tentativa open source de fazer o Adaptive Bitrate in stream. Ele não funciona só com MPEG-TS, a especificação independe de formato, mas o que é implementado na prática é MPEG-TS e MPEG-4 fragmentado. Só que o suporte não é tão grande quanto a HLS ainda. Até que nas coisas livres, o suporte é bom. E existem outros formatos, tipo um da Adobe para Adaptive Bitrate, que usa Flash até hoje, e o que eu posso dizer sobre isso é, fala sério. A gente já devia ter parado de usar Flash. E, claro, HSS, que é a tentativa da Microsoft de fazer um padrão para Adaptive Bitrate. E usa o quê? Silverlight. Que, enfim, não vou falar muito sobre isso. Vocês não vão querer usar. Nem o suporte não é muito bom, inclusive. Qual é o motivo? Menos gente vai poder tocar e etc. E, hoje em dia, na hora que a gente fala de streaming, a galera fala assim, mas e aqui? Popcorn Time é streaming, porque você salva o arquivo, né? Sei lá,
eu acho que tem funcionado como, né? O objetivo não é tocar o negócio antes de baixar tudo. Então, na verdade, bom, Popcorn Time, para quem, assim, não sei, perdeu a onda, né? Ou só usou sem saber o que estava fazendo por trás, é basicamente baixar o arquivo de vídeo com torrent, mas ele prioriza baixar as partes iniciais do vídeo primeiro para você já poder ir tocando. Eu não sei se alguma vez vocês já tentaram tocar alguma coisa que o BitTorrent baixou sem ter completado, por algum motivo agarrou, aí tem um arquivo lá parte, você fala, poxa, mas baixei 99% do arquivo, deixa eu tentar tocar. De vez em quando até toca algumas partes, né? Só que, poxa, é vídeo, se faltar um pedacinho ali, deu problema. Você vai perder grande parte das coisas, não vai funcionar. Então, basicamente, o BitTorrent fala, eu preciso muito desse pedaço, porque o usuário já quer tocar o negócio. É só isso. Mentira, né? Eles fizeram várias coisas interessantes. O Popcorn Time é livre, vocês podem contribuir lá e tal. Mas a ideia é muito básica e como que a gente não pensou nisso antes? Agora, o mais interessante é que eu também descobri no Fizzly que tem uma galera usando, desenvolvendo software livre, usando coisas de software livre com, na verdade, não... protocolo P2P, né? Que é transmitir coisas de um ponto para o outro, de um usuário para o outro. Não só para baixar filme assim, e coisas desse tipo, mas para fazer... só para diminuir a carga do servidor. Assim. Então, você começa tocando do servidor e, se muitos usuários estiverem assistindo o mesmo vídeo, eles começam a contribuir com você. Isso, assim, um provedor de vídeo, né? A Globo pode usar isso, digamos assim. Sendo que ela é detentora dos direitos, mas ela quer que o conteúdo dela espalhe. O Fizzly pode usar isso depois. O negócio usa HLS, que é o que eu expliquei, P2P e WebRTC, que é um padrão de vídeo para browser. Livre também, aberto, né, o padrão. É o que é utilizado em aquelas videoconferências do Firefox, Zapier.in, não sei se vocês já usaram, são boas alternativas para, sei lá, softwares proprietários. Vocês querem me perguntar coisa, interromper? Eu vou começar, sei lá, mostrar coisa, se eu conseguir. O laptop é novo e eu não consegui instalar tudo que precisava, eu acho. Bom, enfim, eu falei de protocolos, e enfim, como que usa isso na prática, né? Tem vários jeitos de desenvolver aplicações com software livre para isso ou vários softwares que fazem. Eu devo dizer que eu acho que nenhum é super simples. E um dos motivos que eu resolvi dar essa palestra é para, sei lá, a gente discutir a respeito e ver se faz coisas mais simples. O que eu tenho mais experiência é GStreamer. Eu, assim, trabalhei bastante com GStreamer na época da minha vida. O software do Fizzly é feito com GStreamer e Python. Mas LibAV, que é o antigo FFmpeg, faz muitas coisas e é bem simples de usar também e muito adotado. Libcurl faz RTSP. Não faz vídeo, né? Libcurl é uma biblioteca de rede. Mas eles resolvem a parte de negociação de sessão, por exemplo. Tem LibORTP, que resolve a parte de RTP. E até Live555. Alguém já ouviu falar disso? Eu fiquei surpresa, eu estava trabalhando numa câmera de segurança. E veio, tinha um chip lá que fazia um monte de coisa de vídeo e veio com Live555. Esse negócio é GPL e é super pequenininho e faz um servidor de RTSP rodar e é super leve, assim. E até bem modular, dá para modificar e tal.
Então, às vezes é uma coisa para sem esforço, mas para embedded. E ele é ótimo para transmitir, parece que não toca, ele é bem específico. Bom, GStreamer, eu já falei um pouquinho sobre RTSP Server. Eu conversei com o pessoal e existe plano de fazer um servidor que seja mais mágico, digamos assim, e funcione num servidor, você possa transmitir para ele servir para o outro lado. GStreamer é legal porque você pode desenvolver em praticamente qualquer linguagem, porque ele tem bindings para outras linguagens através de Object Introspection, que é uma coisa meio mágica, você faz anotações na sua biblioteca e GeoObject Introspection cria os bindings para você a partir daquilo, para qualquer linguagem. Falo mais a respeito. O Landel, que foi o software que eu. Na verdade, essa palestra é um grande plot para vocês me ajudarem no Landel, tá? Eu vou admitir. O Landel, quando ele foi desenvolvido em Python e GStreamer. Mas ele foi desenvolvido na época do GStreamer 0.10. O que isso significa? GStreamer 0.10 funcionou muito tempo e era bom para várias coisas, mas foi pensado para tocar vídeo. E para fazer coisas diferentes, a galera foi fazendo várias gambiarras e estava chegando num nível insuportável. Então o pessoal falou: não, vamos quebrar as coisas e fazer uma versão melhor, mais estável, mais para as outras coisas, agora que a gente tem mais conhecimento sobre os outros problemas. E isso é o GStreamer 1.x. Quando a gente desenvolveu o Landel, ainda estava no GStreamer anterior. Nesse caso, a binding era uma binding feita estaticamente, alguém foi lá e fez a binding na mão. E chamava PyGEST. E o povo fica meio confuso, assim. Porque procura PyGEST e hoje parece que não tem e tal. É porque agora as portas são feitas magicamente com GeoObject Introspection. Então, para o GStreamer 1.x, para a série nova, não existe mais a binding feita na mão. E a gente usa essa coisa mágica que é GeoObject Introspection. O que aconteceu com o Landel foi. O que o Fizzly usa até hoje é o 0.10. E eu tentei em algum momento, assim, quando eu tive algum tempo, portar para o GStreamer 1.0 na época. E está mais ou menos funcionando, na verdade, porque eu não sou a maior usuária de Landel do mundo, eu não tenho todo o equipamento para testar tudo e nem muito tempo para mexer no software. Mas eu descobri que pessoas usam Landel e vira e mexe as pessoas querem saber como transmitir vídeo. E eu não achei nada melhor ainda do que falar: usa o Landel, porque é muito simples para você transmitir o seu evento na sua cidade, sei lá. Então, eu vou mostrar o port 1.0 que está funcionando mais ou menos na minha máquina, porque eu instalei ontem. Não, não é aqui. A interface dele é péssima. E o Eduardo fez um trabalho em cima propondo uma interface nova. Então, se vocês quiserem, vocês podem implementar. Eu aceito patches, na verdade, eu dou todo o poder para quem quiser ajudar. Enfim. No Landel, você configura. Lembra da linhazinha que eu acabei nem mostrando direito? Bom, o Landel foi feito para pessoas que meio que sabiam de streamer, então você precisa mais ou menos entender como que funciona. Você precisa de uma fonte, que é o que vai produzir vídeo, e eu configurei a minha webcam aqui, um encoder e uma saída. Pode ser a Icecast e um arquivo. Eu não confiei na Icecast. Ah, um problema da Icecast que eu não mencionei, que eu acho muito ruim, se a sua conexão cai, você não consegue mais mandar. Se você não fizer nada assim extraordinário na sua aplicação, o jeito
padrão de funcionar é o seu pipeline inteiro para de funcionar. E no Landel, a gente, o pessoal do, eu nem sei como que eles usam hoje. A ideia é, era gravar para um arquivo e transmitir ao mesmo tempo. E aí parava a gravação para o arquivo, porque a transmissão parou, desculpa, parava tudo. Então, isso acontece até hoje, assim, é bem ruim. Então, eu resolvi não arriscar. Enfim, você escolhe coisas e dá para colocar um vídeo dentro do outro, que é tipicamente para mostrar slides e palestra ao mesmo tempo, para quem está em casa e tal. E é rapidinho de mudar, sabe? Na verdade, dá para você colocar até o mesmo vídeo dentro do outro. Eu vou parar logo, porque eu não gosto de ficar me vendo na webcam. Eu tive que testar muito com a minha cara quando eu estava desenvolvendo isso. Na verdade, eu acho que isso é o mais simples, sei lá. O Landel tem o potencial de ser um software para qualquer um usar e transmitir eventos, sabe? Tem alguém que perguntou assim, você vai tirar sarro com a nossa cara de novo? Porque o Fizzly usava uma linha gigante de SDLounge que fazia um monte de coisa assim, com um GStreamer e nem tinha, acabava que quando você, GStreamer é para protótipo, ele não faz tudo, então ele não muda coisa durante, não dá para você pôr uma legenda, uma observação e coisa assim e mudar no meio, ou trocar uma fonte por outra, colocar um vídeo maior, enfim. E o Landel é o jeito, sei lá, a gente pode implementar RTP nele, RTSP, P2P, imagina que bacana. O Eduardo está aqui balançando a cabeça e ele ajuda as pessoas a que forem implementar a interface. Ele não falou isso não, mas eu estou... vocês façam perguntas, por favor, tá. Oi, eu sou o Felipe, usei bastante transmissão de software livre com o Icecast e tudo mais. Mas primeiro eu queria parabenizar, ver uma mulher falando de streaming no Fizzly, para mim é uma situação totalmente impossível de acontecer. Principalmente porque não se fala de streaming no Fizzly. Aliás, não se fala de streaming em software livre em quase nenhum lugar. E ainda por cima ver alguém, assim, uma mulher com bastante propriedade falando sobre isso, para mim, eu acho que merecia uma salva de palmas assim, para ela. Obrigada. Eu acho que a gente tem soluções muito precárias para o workflow de transmissão em software livre como um todo. Desde o suporte aos equipamentos, vocês devem saber bem do que eu estou falando, assim, as câmeras com aquela entrada FireWire desapareceram, os computadores também, e se continua fazendo streaming com essas coisas. Sim. Quer dizer, as pessoas guardaram os equipamentos velhos para continuar fazendo streaming com isso. É um absurdo, assim. O Landel tem suporte à câmera DV, né? Pois é. Eu nunca tive uma câmera DV. O pessoal me mandava, tipo, olha, funcionou, não funcionou. E eu ia consertando do outro lado. Então, eu não entendo essas coisas, assim. Não sei se é falta de dinheiro, se é falta de gente, se é falta de organização. A gente está vendo todo mundo usar streaming as a service de empresas usando software proprietário, não tem ainda um streaming as a service em software livre. Eu acho que isso é um gap muito grande para o cenário brasileiro. Eu conseguiria vários clientes para alguém que topasse um negócio como esse. E aí queria trocar o contato depois para a gente conversar e ver o que, que enfim, a gente se organizar para desenvolver coisas, porque está muito difícil, assim, está muito ruim. O Landel já é um avanço legal, mas eu não consigo usar comercialmente o Landel em várias situações. O problema é que o Landel foi desenvolvido em 2010, né? Assim, e desde então, porque eu desenvolvi como trabalho na época, para o Fizzly e tal. E desde então, meus trabalhos foram outras coisas, e eu tinha outras coisas para contribuir. E eu não sou uma pessoa que faz muito streaming. E aí eu esqueço que o software existe até aparecer alguém usando. Aí eu, nossa, tem alguém usando? Deixa eu ver se está funcionando, fazer alguma coisa. Mas está lá, assim, está parado, né? Se vocês movimentarem, eu movimento também, sabe? Então, era mais esse comentário mesmo, a minha fala. E tem algumas soluções surgindo, tipo aquele OBS...
É um softwarezinho que saiu esses dias, tu tá balançando aqui, você já ouviu falar, é. E queria saber se ou alguém usa outras ferramentas, assim, uma pergunta mais geral, porque eu conheço Sim. bastante isso e para mim ainda está bem precário, assim, por aí precisa avançar e tal. É isso. É um comentário sobre a mesma pergunta? Tá. É que, ia aproveitar enquanto está no microfone, há uma empresa que meio que faz streaming as a service, é a FluMotion, né? Eles fazem um pedaço do... na verdade, estou confundindo, a empresa é Fluendo e o software é FluMotion, enfim. Só que, assim, eles focam em, às vezes, codec, alguns codec, eles vendem... Porque tem codecs que são implementados em software livre, mas que tem patentes, né? Então, você tem que pagar royalty quando você vai lançar um produto com aquilo. Então, uma parte do negócio deles é vender meio que esses royalties para os clientes e coisas do tipo. Então, é um livre estranho. Não, meu nome é Alexandre Perim. Só acrescentando o que o Felipe falou, principalmente a respeito de as câmeras de hoje ainda não tem suporte e tal. São normalmente os produtos, câmeras, celulares, etc., são de gigantescas corporações multinacionais. Elas já têm acordos com a Apple ou com o Google, de alguma certa maneira, e eles já tendenciam o seu software, inclusive o software que vem instalado com a câmera, para que tenha suporte para essas soluções proprietárias. Então, assim, no que ele falou ali no final, a respeito de, não tem nenhum streaming as a service livre, etc., cara, se não sair dessa comunidade ou de alguém desenvolver, não vai sair, porque essas empresas não têm interesse. Eles já têm uma redução de custos de produção com essas parcerias com as grandes multinacionais. Muito difícil, se não sair de iniciativas como o Landel, etc., da gente fazer alguma coisa desse tipo, de que a gente consiga, por exemplo, reduzir um pouco a latência do HLS. O HLS é extremamente... O delay é muito grande, ele já não serve para streaming ao vivo. O RTMP, por exemplo, serve. Eu já vi uma transmissão do Aberto dos Estados Unidos de tênis, que os caras estavam vendo o jogo e com o celular na frente, e tinha um delay de meio segundo entre o que estava aparecendo na TV e o cara no estádio estava vendo o jogo. Não era nem na televisão, em casa, era no próprio estádio via Wi-Fi. Mas assim, isso já tem tudo um acordo. Se for olhar, powered by IBM, powered by sei lá o quê... Então, não tem como sair uma solução de grande porte dessa maneira. Dificilmente uma multinacional como a Sony, como a Motorola, como a própria Nokia, que foi comprada pela Microsoft, vai trabalhar assim. Então, acho que a gente tem que... É daqui, entendeu? Não vai ser de outro lugar que vai sair esse tipo de conteúdo. Outro problema que eu acabei não falando também é o Landel... ele faz a codificação no processador, né? Então, assim, tudo bem, a banda não é excelente, a gente não ia conseguir transmitir um vídeo super em alta resolução e com excelente qualidade, mas se a gente tivesse esse tipo de infra de rede, o Landel não ia conseguir fazer no computador comum, porque ele está... Codificar vídeo é uma coisa cara. E como que você faz isso, geralmente? Em hardware. Ou utilizando GPU, ou utilizando chips específicos que fazem codificação em hardware. Celular tem um processador dedicado disso, né? Que é feito para codificar H.264. Um dos problemas que a gente tem é que os formatos usados não são os livres no hardware, né? Geralmente é H.264... e o suporte é sempre melhor em software proprietário. O GStreamer até tem bastante suporte, só que o negócio não vem com o GStreamer instalado, aí para você colocar num dispositivo móvel é uma porcaria. Mas isso é uma das coisas que a gente tem que resolver também, e deveria resolver para o Landel, para conseguir codificar vídeo em resolução maior, né? Sem gastar todo o processamento da máquina, a máquina não consegue fazer mais nada. Então. Mais perguntas? Só quero aproveitar e citar sobre essa questão da gente ainda usar a câmera DV. Caso da transmissão do FISL, é feito captura USB, usando uma plaquinha de captura,
uma Easy Cap, é. Existe um grupo do Rio de Janeiro que tem uma empresa que faz transmissão ao vivo e que já, a galera, tem o D2 que está aqui, que está na EBC. Eles fizeram um hack para uma plataforma embarcada, vocês devem conhecer a Atem Blackmagic, que é uma mesa de captura que é proprietário, evidentemente, faz captura de Full HD, então te dá uma transmissão em alta definição, com várias câmeras, com corte em software. E eles fizeram um hack para conseguir dar saída com formato livre, codificação, formato e servidor livre. Então já existe uma solução para uma plataforma embarcada que é proprietária, enfim, não é o melhor dos mundos, mas que você consegue hackear isso e ter como resultado uma transmissão livre. Segundo o D2, conversei rapidamente com ele, o resultado que eles conseguem com a transmissão ao vivo livre é melhor, tem uma performance melhor do que a que a própria Atem oferece por padrão. Inclusive, a empresa do Jajá foi que estava fazendo streaming para Rio+20 e era software livre. Ao vivo na web.tv, a empresa dele. Acho que ano que vem a gente pode fazer um painel de streaming de vídeo. Trocar ideia e... Foi ótimo. Ele quer falar. Tá bom. Não, mas deixa eu nem respondo. É pergunta? Tem 3 minutos. Ou 2, sei lá. Desculpa, a pergunta não é muito técnica. Não tem o próximo palestrante, nós podemos continuar aqui. Se vocês querem continuar, sigamos aqui dentro, tá? Faz o painel agora, pronto. Não, segundo, a minha pergunta... Não, mas eu não vou ficar aqui em cima para sempre, né? A minha pergunta é justamente essa, que a próxima sessão nessa sala está em seu nome. Eu queria saber se é a continuação dessa. Ah, tem a próxima palestra, então. Como não? O título é... Painel, cenário, o que nos espera que pode ser feito? Luciana, fugir. Eu, a Mônica, eu sou só mediadora e nem fui eu que propus o negócio direito, assim, mas eu vou deixar as especialistas falarem, elas desistiram? Não. Ah, então tá. Então tem a próxima palestra. A gente conversa na track do corredor. E depois a gente tem que propor painéis para discutir coisas, enfim. Obrigada, gente.